Sou José Otávio Menten, engenheiro agrônomo, e vou falar sobre a destinação adequada das embalagens dos defensivos agrícolas. Durante muito tempo, as embalagens dos defensivos agrícolas usadas pelos nossos produtores, elas eram descartadas de maneira totalmente irregular. Muitas delas deixadas nos carreadores ou mesmo sendo utilizadas para transporte de águas, de alimento, de bebidas, etc. Posteriormente, passaram a ser enterradas. E tudo isso trazia uma grande preocupação aos produtores rurais, à classe agronômica, e a partir de 1990 se começou a discutir uma destinação adequada. Surgiu a ideia de se fazer a descontaminação dessas embalagens através da tríplice lavagem ou da lavagem sob pressão, o que torna essas embalagens boas para serem recicladas. Com isso, surgiu o Instituto Nacional de Processamento de Embalagens Vazias, que hoje coordena todo o trabalho de recolhimento de embalagens utilizadas aqui no Brasil. São quase 500 locais onde podem ser entregues essas embalagens após terem sido descontaminadas, e nessas centrais ou postos de recebimento de embalagens, elas são encaminhadas para as recicladoras, quando estiverem apropriadas para serem utilizadas como matéria-prima para a produção de outros artefatos, como é o caso de tubos flexíveis, barris, mourões, dormentes, outros sacos plásticos e mesmo novas embalagens de defensivos, e aquelas que estiverem contaminadas ainda com resíduos de defensivos, elas são encaminhadas para um descarte através da incineração em locais também apropriados, devidamente autorizados pelos órgãos ambientais. Com isso, o Brasil se tornou líder mundial na destinação adequada de embalagens vazias, se tornando um modelo de economia circular, de economia verde, onde os resíduos eles são utilizados como matéria-prima para a produção de outros artefatos úteis para a nossa sociedade. Planeta Campo, patrocínio JBS, há 70 anos alimentando o que alimenta o mundo. UPL, reimaginando a sustentabilidade. Apoio, SLC Agrícola, produzindo com eficiência e sustentabilidade. Infinity, gestão de resíduos. Associação Brasileira dos Criadores de Zebu, a BCZ de todos. Campo Forte, nosso forte é fazer você produzir mais.